Quando você vai numa festa, assim, o pessoal fica pedindo, imita isso, imita aquilo. Eu quase não vou mais por causa disso. Agora você pode até acertar um pouco de falar, ele é meio mascarado. Não, eu não sou. É porque já é nosso trabalho. A gente, graças a Deus, escreve piada, faz vozes todos os dias. Quando eu vou numa festa, eu quero comer coxinha, gente. Eu quero tomar um Guaraná e comer uma coxinha. Isso quieto. Acontece comigo, viu? Você vai no show. É algum crime. Paulo Pão tá aí, chama ele. É. Pra cantar. Você canta aqui um pouquinho. Não, vai trabalhar. Pelo menos não vai acontecer isso com ele, né? Não, comigo eu vou te falar, acontece também. As pessoas normalmente, quando encontram, querem saber da onda. E é o único assunto que ela fala. Mas e aí, como é que é aquela onda? E tem hora que você Pelo menos não tem um mar e uma prancha, né? Não. Todo mundo vira entrevistador, né? Quando não, mas eu acho que todo mundo na sua devida profissão tem essa coisa. Tem. Você vai, a pessoa te pergunta da sua profissão. Só que ali você não tá pra trabalhar, você tá ali pra divertir. Verdade. Não, pra mim não me perguntou nada, não. É, já deixaram o microfone pronto, não, sem eu saber. Dois microfones. O Renê também. Pra você também imitar? Isso, o Renê do Café com Bobagem. Tava convidado pra uma festa, vamos pra festa. De graça. Já deixou o microfone montado. Sem avisar, sem combinar. Aí tem que pagar, né? Eu não sei quem convidou, não, mas aí foi sacanagem. Tem filho pra sustentar, né? É o nosso, exatamente, é o nosso trabalho, né? Porque é marrento, né? Nada. Você vai pedir, por exemplo, marceneiro, faz um armário pra mim, é legal. Da festa, né? Um amigo de infância meu ia casar. E aí ele contratou uma banda pra tocar no casamento e me encheu o saco pra eu ir no casamento dele. Mas eu não sabia que já tava armada a arapuca, né? Ah! Aí ele tinha falado pra todos os convidados que o cantor do Patrulha do Samba ia estar no casamento, que Meu ia cantar. Meu Deus! Aí, convidado pra cantar, né? Imagine! Só que aí eu tive compromisso com a banda no dia do casamento. E ele aí ficou... Tava a banda montada e não tinha o vocalista. Essa é ótima! Ele ficou na sinuca de bico. Cadê o cara? Cadê o cara? Eu em outro lugar cantando com a banda. Gente, essa é ótima.